pessoal, agora eu estou aqui nesse riacho aqui que fica nas margens da ponte, que eu mostrei para vocês, onde tava aquelas águas lá, quase passando por cima da ponte aqui, é dentro do Rio Seco, tá bom? E vocês viram lá o tanto d'água, muita gente olhando. Quando chove aqui, o pessoal corre para olhar as águas do Rio Seco, porque é novidade. O riacho está quase todo o tempo seco, então quando chove é uma novidade, é uma alegria a gente ver esse Rio Seco com muita água, tá bom? Era sobre essa ponta aí, ó, que o pessoal tava olhando aí as águas passando por baixo, tá bom? Pessoal, obrigado àqueles que também têm ajudado o meu canal, aqueles que já têm ajudado o meu canal a me comprar um drone, meu muito obrigado. Aqueles que são membros do canal também, meu muito obrigado, viu? Que Deus abençoe. Agora eu vou mostrar outro vídeo também que mandaram pra mim sobre água aqui no Rio Seco, viu? Leva. Fica aí dentro, tem fala não, tem não. Calma, calma, calma aí, rapaz. Se acalmar, não tem problema não, não pode não. Ela fica quieta aí. Fica ela aí, a água leva. Não dá medo não, se acalma aí, a água não leva o carro não. Leva, Daniel. Leva. Leva, Deus, tá aumentando o meu pó. Uma corda. Tem que tomar água, leva o carro, fica. Viu? Fica aí, cadê a gente não sai daí não? Cadê a gente não sai daí? Meu pai do céu. Cadê a gente não sai daí? Eu vou ligar pra Juarez, viu? Quem ligar pra mim? Ó, o monte da rua. É bom, Daniel. Mas daqui não dá pra ligar não. Agora, pessoal, ó, eu estou aqui nessa localidade aqui, que foi aqui, ó, nessa passagem aqui que vocês estão vendo aí, que esse carro, essa D20, estava aqui no meio dessa passagem aqui, tá bom? E você vira a agoniação, o pessoal agoniado, as águas pegou de repente esse carro, tá bom? E eles estavam atravessando, quando de repente veio aquela moto d'água, de repente eles ficaram aí enganchado aí nas águas, né? Ficaram aí parados sem poder sair. Você vira aí o desespero aí de uma senhora que tava ali pedindo ajuda, pedindo uma corda, pedindo para alguém tirar ela dali. A tendência era a água aumentar e levar aquele carro e levar aquelas pessoas que estavam lá, mas graças a Deus não aconteceu nada. A água não aumentou tanto para levar a D20 e foi obrigado a esperar aí, ó, aqui nessa passagem aqui até a água diminuir e tirar aquele carro, né? Mas graças a Deus aconteceu tudo bem e não aconteceu nada, tá bom? Quero agradecer a Geraldo Evangelista que mandou esses vídeos pra mim. Geraldo, muito obrigado. O canal de Firmino Inspeções agradece a todos vocês que vê o meu canal. Meu muito obrigado, que Deus abençoe. Este Rio Seco é um lugar muito bonito. Ele ainda não é turístico porque ainda não chamou a atenção aí das pessoas, mas é um local muito bonito, muito agradável, muita areia, muita pedra. É um lugar bonito para você fazer um piquenique, é um lugar agradável para você trazer sua família, se reunir, fazer uma caminhadazinha aqui, né, vendo a natureza, ouvindo o cântico dos pássaros, dos sabiás, das cigarras, as vacas, o carro passando aí por cima, vocês estão vendo aí.
tem vários tipos por aqui, não atravessava. Foi nessa localidade aí que tava aquele carro. Quem tá vinha bom? De lá então, também não atravessava. Era quando chove, era obrigado todas as águas horas, aqui da cabeceira, aqui do pé da serra, da Chapada do Araripe, escorre pra cá, tá e bom? As pessoas puderem onde atravessar. Fica aqui no município de Missão Velha. Eu vou voltar lá pro outro lado, eu vou passar por aqui. Tá bom? Saiu do município de Missão Velha, essas águas já vai sair nos seus... Né, nos seus respectivos rios, né, que correm na sua cidade. Mas aqui dentro de Missão Velha, todas essas águas aqui da Chapada do Araripe, aqui no município de Missão Velha, vai, passa tudo por aqui, ó, pelo Riacho Seco. Olha a situação, né, as águas cobrindo o pneu do carro, realmente é de dar desespero. Essa mulher tinha toda a razão, tá bom? Pessoal, esse é o Riacho Seco. É, se Deus quiser, as águas da transposição vai chegar aqui. Tá demorando, pessoal, mas acredito que vai chegar. O projeto foi feito para essa finalidade, tá bom? As águas que, da chuva não é o suficiente, porque existe muito tempo sem chover, tá bom? E nós precisamos dessas águas correndo constantemente para que a população possa ser beneficiada todos os dias com essa água. Mas vai estar tudo certo, eu creio, se Deus quiser. Muito obrigado, Geraldo Evangelista, por ter mandado esse vídeo para mim. Se você tem algum vídeo interessante, quer mandar para o meu canal, manda para cá, que eu agradeço demais, viu? Um abraço, que Deus abençoe. Obrigado, Geraldo Evangelista. Obrigado a todos os nossos brasileiros, nossos conterrâneos, aqueles que estão em outros países. Obrigado vocês que é inscrito no canal de Firmino Expressões. Não se esquece de se inscrever. Um abraço, que Deus abençoe. E até o próximo vídeo, tá bom, pessoal? Um abraço, que Deus abençoe. Tchau, pessoal. Tchau.